boas-vindas à bênção. Não entendo. Achou que poderia continuar fazendo o que quisesse sem consequências? Eu fui razoável, fui justa. Mas você é tão egoísta. Você forçou alguém que não queria mesmo ir. E só pra você ser o quê? Herói? Você sabe o que significa hubris? Arrogância perante os deuses. Os gregos a viam como uma forma perigosa de orgulho que invocava a deusa Nemesis, que buscava a retaliação. Se eu vencer essa mão, você vai usar um voto. Tá fechado? Straight flush. Se violência é a única língua que você fala, então falarei a sua língua. E quando o sangue deles estiver na sua mão... Quando o sangue deles estiver em sua mão... Veremos quão heróico será. Veremos quão heróico se sentirá. O que está fazendo? Desculpa ter que fazer isso. Desculpa fazer isso. Queria que tivesse outro jeito. Queria que tivesse outro jeito. Mas você escolheu assim. Mas você escolheu. Quem abriu as portas? A porta do portão está aberta! Ah, merda! Eles entraram! Eu te falei que não queria sair. Tomaram a sala de controle, recruta! Alguém! Estamos sob ataque! Não! Não deixam passar! Escapatória!
quer ser um herói? É tarde demais. Deveria ter ouvido enquanto podia. Valeu por me salvar. Devo troco para aquela seita. Me tira daqui. Cacete! Não tem ébria. Sim, faz! Alguma coisa aconteceu com o Virgil e o delegado. E aí tudo foi pelo ralo. Eles pegaram o xerife, recruta. Pegaram todo mundo. Estamos encrencados. Temos que ir. O portão tá trancado. Algum daqueles putos tem a chave. Depressa! Rápido! Traga a chave!
Dá pra ver a semelhança física na família C. Ah, não, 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 não. Vai, vai, vamos, pressiona aqui. Vamos, Virgil, vamos, vamos. Encontre ela. Mate ela. Não deixe ela se safar disso. Enquanto aceita matar animais indefesos. É imoral. Quando isso acabar, todos nós ficaremos juntos da bênção.
Você viu o que podemos fazer. Vem até mim e mostrarei um mundo que você nunca sonhou que seria possível. That saved a wretch like me. I was lost, but now I'm found. Was blind, but o xerife te impediu de trilhar o caminho. Mas agora ele entende o propósito. E se juntará à nossa família no Éden. E se você tentar impedir? Seu xerife era um muro. Um muro entre você e o pai. Um muro que escondia a verdade dele de você. Então eu vou derrubar esse muro. Seu coração. E quando ele fizer isso, não haverá mais volta. Seu xerife está tão perto agora, tão perto de aceitar a palavra do pai em seu coração. E quando ele fizer isso, não haverá mais volta. Me achou. Não, não, não.
mas você vai morrer só. Seu xerife está tão perto agora, tão perto de aceitar a palavra do pai em seu coração. E quando ele fizer isso, não haverá mais volta. Você viu o que está por vir. O pai te mostrou. O mundo está ruindo. O mundo está enfermo e corrompido. O pai oferece a você uma chance de se livrar de suas amarras. De parar de se preocupar, de ser livre. Ainda nos enfrenta. Você viu o que está por vir. O pai te mostrou. O mundo está ruindo. O mundo está enfermo e corrompido. O pai oferece a você uma chance de se livrar de suas amarras. De parar de se preocupar, de ser livre.
pela espada e você morrerá pela espada. Vai jogar fora o que eu ofereço? Você ataca, mas não pode destruir o que ele criou. Você não sabe o que ele fará! Você nunca vai saber o que eu sei! Não é culpa minha! Nada disso foi culpa minha! Acha que eu queria isso? Ele me encheu de drogas, me ameaçou! Eu tinha só 17! Era uma criança! Não sabe o que está fazendo, sabe? O Joseph acha que é o nosso salvador. Mas é você quem decidirá o que acontece. Você foi o início. E será o fim. Ser diferente disso. Você caminhará. Você resgatará o seu xerife. Você será o herói. E depois você escolherá. Se você não escutar a ele, ele estará certo. Sou seu pai. E você é meu filho.
tenho aqui um mandado emitido para sua prisão por suspeita de sequestro qualificado. Agora quero que você dê um passo à frente e mantenha suas mãos visíveis. Algo está chegando. Conseguem sentir, não é? O mundo está alcançando seu limite. Nós estamos presos. Estamos cegos com nossa obsessão. E nosso passo adiante. O consumo desenfreado. Porque vejam, nós precisamos do melhor celular. E junto com o celular precisamos de um relógio novo ou dos melhores óculos. Então precisamos de uma bolsa nova para guardar todas as coisas. E aí, é claro, precisamos. Bem, precisamos de um serviço de música. E precisamos de um serviço de TV, de um serviço de filmes, e de um serviço de notícias, de um serviço de opiniões, de um serviço de verdades, e de um serviço de mentiras, mentiras e mentiras. Servidas a nós. To sing his praise than when we first began. Não tenho muito tempo, recruta. A bênção. Você precisa detê-la. Precisa se apressar. Recruta! Não temos muito tempo, recruta! Destrói a bênção! Destrói tudo!
longe de mim. Aviso, válvulas centrais sobrecarregando.
sinais sobrecarregados. Sai da frente, anda! Todas as travas receptivas desativadas. Aviso. Válvulas centrais sobrecarregadas. Todas as travas de segurança desativadas. Thank you.
atuar imediatamente. Boa, deu tudo certo, recruta. O ar tá limpando. Já tô até conseguindo pensar direito. Imediatamente. Temos que ir embora daqui. Esse lugar tá com cara de que vai explodir. Vou reunir os sobreviventes e encontro você lá fora. Boa sorte. Thank you.